Bom, galera, aqui quem fala é o Tarcísio Lucas, professor de inglês, espanhol, uso e jogador de RPG há mais de 21 anos e olhando aqui, comparando com os primeiros vídeos, minha barriga cresceu consideravelmente ao longo desse ano e meio. Mas tudo bem, faz parte do tornar-se adulto cada vez mais velho. É, até perdido o que eu quero falar. Bom, galera, é isso. Então, hoje aqui para fazer uma resenha daquele que é um dos meus jogos lá fora favoritos. É, como eu tenho falado, né, cresce cada vez mais o meu gosto pelo RPG nacional, não apenas por ser nacional, é que eu gosto muito mesmo. Na minha opinião, é a melhor cena, não que eu conheça, eu não sei como é que é a cena do RPG na França, não sei como é que é a cena do RPG na Argentina, no Chile, na Espanha, no México. Com certeza esses países devem ter cenas, de RPG bem movimentadas, tanto quanto a nossa, mas dentre as que eu conheço, é a brasileira que eu mais gosto, com certeza. Mas tem muita coisa lá fora que eu gosto bastante. Eu tô aqui para falar sobre esse jogo aqui, que é o Swords and Wizardry. Essa versão que eu tô mostrando, ela é a versão white box. Mas a verdade é que o Swords and Wizardry, ele tem uma linha bem variada de produtos, sendo que essa mesma já foi descontinuada, né? Essa mesma é difícil achar. Esse é um material que durante muito tempo ele ficou gratuito. É, pelo próprio criador, que é o Matt Finch, né, conhecido lá fora como Tio Matt, e no site dele ele deixou disponibilizado muito tempo. Eu conheci há muito tempo atrás através de um post do Diogo Nogueira lá no Ponto de Experiência, que o Diogo colocou o link de vários OSRs gratuitos e esse foi o que eu mais gostei. E assim, infelizmente, até onde eu sei, galera, ele tá fora de catálogo para baixar, até mesmo para comprar. Mas todo o resto da linha do Swords and Wizardry continua disponível e eu vou colocar aqui embaixo uma tradução fantástica do livro básico de Swords and Wizardry, das regras básicas, que é mais completo do que esse, na verdade. Esse daqui, galera, é a versão White Box. Então, ele pega as regras do Swords and Wizards, que é um old school que tenta beber da fonte das antigas edições do Dungeons and Dragons, especialmente da versão BX, né, da BX, que é a minha favorita. E o Swords and Wizards trabalha com isso, com bastante opções e dá várias dicas de como criar regras house rules. E eles fizeram essa versão que enxuga ainda mais, tanto é que aqui só tem regras para personagens de nível 1, 2 e 3, que particularmente são as que eu gosto. Quando o personagem meu chega no nível 4, 5 em diante, eu abandono ele, que eu não me interesso mais assim, eu não gosto de trabalhar com níveis avançados, não curto mesmo nenhum sistema. É, talvez algum sistema, tipo Might Blade, é um sistema que eu gosto de personagens avançados. Mas de maneira geral eu não gosto. Então esse pra mim cai como uma luva. Eu adoro essa capa, eu acho uma capa fantástica. E ele bebe bem na fonte. Então ele trabalha com a noção de que classe e raça é a mesma coisa. Ou não? Eu tô confundindo com o Blue Home. Deixa eu ver aqui. Tô falando bobeira! Por que que eu falei isso? Magic User. Não, é isso mesmo. Eles são separados, só que acontece. O anão, ele usa todas as tabelas de evolução, de avançar nos níveis do guerreiro. Acho que o Halfling também. Isso mesmo. E é legal porque eles têm algumas limitações. Por exemplo, o Halfling, ele só pode progredir até no máximo nível 4. Meu, isso pra mim é perfeito. Porque eu gosto de aventuras desbalanceadas em que os personagens têm que se virar para enfrentar os perigos e usar muita criatividade e tudo mais. Não, não sou muito fã de ficar caçando solução na ficha de personagem, não. E é isso. Então ele tem isso. Ele tem, ó, o Fighter, que seria o guerreiro, o Cleric, o clérigo, o Magic User, que seria o mago. O anão, dwarf, o elfo é bem interessante porque o elfo ele pode ser tanto mago como guerreiro. Quando você acorda, quando seu personagem acorda, a cada sessão você pode escolher se ele vai
ter as habilidades do guerreiro ou do mago, ou tem uma regra opcional que você pode ter dos dois, só que aí você demora mais para ir avançando nos níveis. E o Halfling, que seria o nosso querido e famoso Hobbit, só que não pode usar Hobbit por questões de direitos autorais. É muito legal porque, por exemplo, os atributos, os bônus do atributos, ele só tem menos 1, no caso dele ser menor que 6, 6 ou menos, 0, no caso dele ficar entre 7 e 14, e mais 1 acima de 14, é só isso. A variação é muito pequena. E o que isso quer dizer? Quer dizer que vai ter muita pouca diferença entre um personagem de nível 1 e um personagem de nível 9. O que vai mais mudar, no caso um guerreiro, por exemplo, é acima de tudo o fato dele ter mais pontos de vida. Ou não, porque pode acontecer dele não avançar nos pontos de vida ou avançar só um ponto, por exemplo, que você rola. No caso do mago, aí já tem uma diferença, porque ele passa a ter acesso a bastante magia e a níveis avançados de magia, então o mago tem bastante diferença entre o nível 1 e o nível mais avançado. No caso do clérigo também, é mais o guerreiro, né? O guerreiro ele sofre menos influência aqui, mas é porque o guerreiro ele já começa bem mais jogável do que as outras classes, profissões. Qual que é a proposta? Isso daqui é um livro completo. O Matt Finch, ele tinha a vontade de compilar tudo num único tomo, então isso daqui tem menos de 70 páginas, 64 páginas, e ele tem toda a parte de criação de personagem, criação de aventura, tem um bestiário, lista de magias, lista de equipamentos, então é tudo aqui, você só precisa disso. E ele é totalmente compatível com as edições antigas do D&D e com a grande maioria dos OSR. Na verdade, ele é 100% compatível, uma vez que, caso não seja, você precisa mudar uma coisa em outra. E é interessante porque ele trabalha com os dois conceitos, de classe de armadura ascendente e descendente. Então ele dá os dois valores. Porque antigamente, no D&D, quanto menor o CA, né, a classe de armadura, mais poderosa era a defesa do personagem. E atualmente é o contrário, quanto maior a classe de armadura, mais poderosa é a defesa do personagem. Essa é uma versão bem enxuta das regras, e o que tem aí que é bacana? Tem uma versão ainda mais enxuta que isso, que tem bastante sucesso. Alô, motor? Que susto! Que é o Swords and Wizardry Light, que tem 4 páginas, mas dá para jogar completíssimo com aquilo. E tem uma versão, né, um pouco mais avançada dessa versão light, que é a Swords and Wizards Continual Light, mas essa é paga e eu nunca tive acesso. Mas vale a pena, porque a versão light é muito bacana. E tem a versão que eu estou disponibilizando aqui, que é a versão da Core Rules, que seriam as regras básicas, que ela tem essas regras aqui, só que ela tem mais. Ela tem regras de evolução, se eu não me engano, até o 15º nível, ou algo do tipo. E está numa tradução fantástica, uma excelente tradução. E eu vou colocar aqui, disponibilizado, então vale a pena baixar. Vocês não vão ter acesso a isso, tá bom, galera? Porque como o Matt Finch tirou do ar isso daqui, galera, eu não sei se pode, então, tipo, eu não tenho contato do Matt Finch, embora ele seja super acessível. Eu poderia muito bem ter mandado uma mensagem para ele perguntando se eu posso compartilhar isso aqui, mas não mandei. Então, até segunda ordem, eu vou tentar entrar em contato com ele e, porventura, disponibilizar isso. Mas, por enquanto, eu vou disponibilizar a da versão da Core Rules, que, se eu não me engano, deixa eu ver quantas páginas tem aqui. É um arquivo de 11 MB, estou baixando aqui, galera. Vamos ver se vai, já foi. Tá baixando. Só esperar baixar, eu já te digo quantas páginas tem. E é legal que essa versão brasileira manteve a capa do Core Rules original. Aqui já baixou. A internet tá rápida hoje. 116 páginas, tá bom? E é uma capa muito massa. E a tradução, deixa eu ver quem fez a tradução aqui, galera, só um segundo. Não estou achando aqui, vamos lá. Tradução do Gilvan Gouveia.
Então, o Gilvan fez um excelente trabalho, assim, um excelente trabalho mesmo, porque toda a parte de diagramação, edição, tá igualzinho à versão original, assim. Fantástico, isso daqui poderia ter sido um financiamento coletivo, assim. Muito bom, muito bacana. E para quem gosta de jogos old school, para quem quer ter esse feeling, aí então isso daqui ele é, tipo, posso falar que isso aqui é D&D, BX na essência. Só que acontece, tem alguns esclarecimentos da regra e algumas escolhas que muita gente não gosta, eu particularmente gostei bastante, que é, por exemplo, o Saving Throws, que seriam as jogadas de proteção no D&D antigo, no BX e tal. Você tem diferentes valores para cada coisa. Então, por exemplo, Dragon Breath você tem Poison você tem outro valor. Aqui cada raça, classe, tem um valor fixo. Por exemplo, eu devia ter visto isso antes, né? Eu preciso começar a fazer roteiro? Não, preciso não, vou fazer não. Ó, o Magic User no nível 1, o Saving Throw dele é 15. Então, situações de vida ou morte, envenenamento, armadilhas, tudo, você tem que tirar um número maior que esse. Já o anão não, o guerreiro, ele já é 16. Então isso vai balanceando um pouquinho as coisas. O guerreiro ele começa mais poderoso, mas o saving throw dele é um pouco mais difícil. Isso eu acho bem legal, que simplifica bastante o jogo. Por que que é o meu OSR favorito? Primeiro, porque ele realmente é enxuto. Se bem que tem o Blue Homes, o Prentice Rules, eu não estou falando da versão Blue Home do D&D, estou falando num OSR que fizeram que chama Blue Home, e tem a versão Prentice Rules, que tem 50 e poucas páginas, que é fantástica também. Só que aí já pega na versão do Homes, que é, assim, consideravelmente diferente dessa aqui. E o Neve eu gosto bastante, só que o Neve ele tem algumas coisas de design mais moderno, que eu gosto bastante, mas eu sou bem na vibe do OSR mesmo. E não vou falar dos brasileiros, porque os brasileiros são os meus favoritos, né? O Pocket Dragon, o Old Dragon, o Espadas Afiadas e Feitiços Sinistros, mas estou falando lá fora. E tem alguns, deixa eu ver qual mais que eu conheço. O Basic Fantasy é que o Basic Fantasy ele já pega algumas coisinhas das edições mais recentes do D&D. E fica mais completo do ponto de vista de regra, mas que já foge um pouquinho do que eu gosto, realmente, mas eu acho muito bom porque o Basic Fantasy, meu, a quantidade de suplementos que os caras disponibilizam gratuitamente é absurdo. O Lamentations of the Flame Princess, que eu quero ler ainda, eu confesso que eu começo a ler, eu acho a leitura um pouco mais maçante para mim. Preciso criar coragem de ler porque eu sei que é muito bom. Mas de todos que eu li, de todos que eu conheço, por enquanto esse daqui está na minha frente da lista. E uma pena que isso não esteja mais disponível. Eu prometo, realmente, eu vou mandar uma mensagem pro Matt Finch no canal dele e vou esperar ele responder. Se responder e se liberar, eu libero. Enquanto isso, a versão traduzida aqui, mesmo porque só tem inglês, galera. Então, como eu sei que a maioria do pessoal do canal não domina o inglês tão bem assim, eu sei que tem bastante gente que domina, mas eu acredito que a maioria não, vai acabar sendo até melhor essa versão, que ela é mais completa, a tradução é fantástica e basicamente assim, é escrito com uma qualidade tão boa quanto essa daqui. E fica a minha dica: Swords and Wizardry. E outra coisa que eu acho fantástico são essas letras aqui, né? Do Swords and Wizardry. Gente, que letra foda! Galera, um abraço a todos, a gente se vê.